perito, eu acho. Não, em comparação com o primeiro. Não, o primeiro foi empolgação. O primeiro tá testando. Você pode começar com a zona absoluta. Pode começar também o mundo, é exatamente. Que a gente passa o sono, chega os lugares. É, né? Passagens. É. Mas foi. Segundo ato, então. Foi. Cada um decorou qual que é o seu. Né? Segundo ato, vamos a. Rádios, né? Segundo ato é rádios, isso. Rádios. Fica aí, tem Fred. Aqui. Vozes e mais vozes e rádios. Aqui. Boa. É, rádios, aí vozes.